O mês de setembro também é dedicado às campanhas que têm como foco prevenir doenças ou condutas que podem ser prejudiciais às pessoas. Dessa vez a cor amarela. Mas você sabe, você se lembra, né? Qual é a proposta dessa cor amarela? Hã? A equipe da TV Leste no Vale do Aço foi até o shopping em Ipatinga, onde é realizada uma campanha muito bacana. A gente vai colocar a reportagem aqui, pode balançar. A campanha é batalha contra o suicídio e eu acho que é muito importante, tipo, fazer essas intervenções em lugares públicos que passam muitas pessoas, porque às vezes, tipo, a pessoa não está bem consigo mesma e uma mensagem como essa aqui pode ajudá-la. Nos galhos, mensagens que levam motivação, palavras de incentivo e de vida. A árvore atrai todos os olhares. Impossível passar por ela e não levar uma mensagem. E qual que é a mensagem que saiu para você? Fala assim, sua jornada é única e valiosa, mesmo quando se sente perdido. Essa. Sua jornada é única e valorize o mesmo quando se sente perdido. Importante a mensagem? Importante. A Árvore do Bem, como é chamada, está instalada próximo à Portaria 2 do shopping. Ela faz alusão à campanha do Setembro Amarelo, considerado mundialmente como o mês de prevenção ao suicídio. A Raíssa foi quem teve a ideia de montar a Árvore do Bem. Para ela, o incentivo pode mudar vidas. A gente tinha lido há um tempo atrás que uma árvore de folhas amarelas, de flores amarelas, ela culturalmente remete à cura tanto do corpo quanto da alma. Então a ideia de uma árvore cenográfica com folhas amarelas aqui dentro do shopping foi mais ou menos nesse sentido, da gente trazer os cartões como se fossem as folhas e em cada cartãozinho tem uma mensagem de autoajuda, autocuidado. A gente trouxe essas mensagens muito relacionadas ao se precisar, peça ajuda, que é o mote principal da campanha do Setembro Amarelo. Então a gente tentou linkar essa questão cultural com essa ação de conscientização aqui no shopping a respeito do Setembro Amarelo. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, são registrados mais de 700 mil casos de suicídio em todo o mundo. No Brasil, a estimativa é de que 14 mil casos sejam registrados por ano, com a média de 38 suicídios por dia. Por isso que mensagens como esta podem ajudar a reduzir as estatísticas e levar a pessoa a procurar ajuda. A árvore também traz informações sobre o assunto. Basta apontar a câmera do celular para o QR Code, que a pessoa é direcionada para a página da campanha Setembro Amarelo. Para este psicólogo, apesar da campanha existir há 10 anos, há ainda muito tabu sobre o assunto. Então a ideia é isso, é mobilizar a nossa população a ter mais diálogo e conversar sobre o assunto. Segundo o psicólogo, na maior parte das vezes são os transtornos da mente não tratados que levam a pessoa a tirar a própria vida. 98% dos casos, né, de pessoas que tentaram ou que conseguiram, né, fazer esse autoextermínio, estavam sofrendo por algum transtorno mental. Então, de fato, né, o suicídio aparece para a pessoa como uma solução imediata de um alívio do sofrimento que ela está tendo ali no momento.